Amados e amadas de Deus, hoje dia 3 de setembro, terça-feira, e vamos lá ouvir aquilo que Deus tem a nos ensinar. Vamos pedir a sua bênção, a sua proteção em mais um dia que Ele nos concede. Evangelho de São Lucas, capítulo 4, versículos de 31 a 37. Naquele tempo, Jesus desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia. E aí ensinava-os aos sábados. As pessoas ficavam admiradas com o seu ensinamento, porque Jesus falava com autoridade. Na sinagoga, havia um homem possuído pelo espírito de um demônio impuro, que gritou em alta voz: "O que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és o Santo de Deus." Jesus o ameaçou, dizendo: "Cala-te e sai dele." Então o demônio lançou o homem no chão, saiu dele e não lhe fez mal nenhum. O espanto se apossou de todos e eles comentavam entre si: "Que palavra é essa? Ele manda nos espíritos impuros com autoridade e poder, e eles saem." E a fama de Jesus se espalhava em todos os lugares da redondeza. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, quando nós olhamos essa passagem, e eu quero que você olhe essa passagem com a lembrança do que foi falado ontem. Ontem estava muito claro que as pessoas não sabiam quem Jesus era. Ontem estava muito claro que as pessoas ali na cidade, né, de Jesus, onde ele tomou o livro, abriu, proclamou a palavra do profeta Isaías, eles ficavam encantados, né, com a sabedoria de Jesus, mas achavam que Jesus era somente o filho de José, filho de Maria, né? E ali Jesus acabou não fazendo nenhum milagre. Ali Jesus, né, ele percebe, ele diz que um profeta não é bem aceito na sua pátria, e ali as pessoas, né, expulsaram ele, entende? Por quê? Porque não sabiam quem era Jesus. Como eu dizia ontem, para muitos Jesus era somente um homem inteligente, para muitos Jesus era somente um profeta. Agora presta bem atenção, aqui Jesus estava lá ensinando, com sabedoria, as pessoas ficavam admiradas com aquilo, com a autoridade com que ele falava, e apareceu um homem possuído com espírito impuro. Presta bem atenção nesse detalhe. E aí, o que que o demônio fala? "O que queres de nós, Jesus Nazareno? Viestes para nos destruir?" Presta atenção agora. "Eu sei quem tu és. Tu és o Santo de Deus." Aquelas pessoas que ontem nós falávamos não sabiam quem era Jesus. Mas até o mal sabe quem é Jesus. "Eu sei quem tu és o Santo de Deus", né? Então aqui é muito importante para nós. Por quê? Porque hoje a palavra nos leva a refletir: eu sei quem é Jesus. Eu sei quem é Jesus. Porque a partir do momento que eu sei quem é Jesus, este conhecimento, ele deve mudar o nosso agir. A partir do momento que eu sei quem é Jesus, se eu consigo olhar para Jesus como o Santo de Deus, e se ali eu sei que Jesus está vivo, presente entre nós, que Jesus se revela na Santa Eucaristia, que Jesus nos convida a estarmos unidos na Santa Missa, como um momento junto para celebrar a Santa Ceia, isso deve se tornar um hábito, uma prática na minha vida. Agora, quem não sabe quem é Jesus, não muda nada no seu ser. Quem não sabe quem é Jesus continua no erro, continua dominado pelo espírito impuro. E ali Jesus, ele, né, expulsa o demônio, né, tira o mal da pessoa.
E entende que, né, no domingo falava deste mal que está dentro, não está fora. E saber quem é Jesus, deixar ser mudado por ele, é a capacidade de permitir que ele tire este mal de dentro de nós. Que tudo aquilo que é mal, do lobo mal, ele seja ali contido, tirado, né? Para que a gente possa ali, né, viver, ter o bem dentro de nós. Só que eu preciso saber quem é Jesus, né? Eu gosto muito de falar desse outdoor que uma vez eu vi. Tava assim: você sabe quem é Jesus ou só ouviu falar? Porque tem muitas pessoas que só ouviu falar. Eu quero que você escreva aí, né, nas nossas mensagens do YouTube, se você sabe quem é Jesus. Então, eu sei quem é Jesus. Quem é Jesus? Escreve aí, né? Quem é Jesus para você? Porque esse Jesus, ele quer expulsar o mal da sua vida. Ele quer fazer com que o bem possa habitar no seu coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso abençoe Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.